estamos iniciando a 54ª edição, motivada pela questão O Cinema do Futuro e o Futuro do Cinema. Estamos vivendo há quase 2 anos em pandemia, o que está modificando nossos hábitos, o que está transformando a nossa forma de assistir e fazer cinema. Esse é o debate desse festival. Cinema híbrido. Qual é o futuro? Novas tecnologias? Qual é o futuro? Nossa belíssima cerimônia de encerramento do 54º Festival de Brasília de Cinema Brasileiro. Desde o dia 7 de dezembro, vocês puderam conferir a programação do festival, que esse ano foi distribuída em mostra competitiva, Mostra Brasília, nas mostras paralelas Sessentinha e Memória e Linguagens, em exibições especiais e ainda no festivalzinho. Isso mesmo. E dentro da mostra competitiva, foram exibidos 6 longas e 12 curtas-metragens. E na Mostra Brasília foram exibidos 4 longas e 8 curtas-metragens. Para todos os amantes, todos e todos os amantes do cinema brasileiro, porque a partir deste momento, o cinema nacional é a estrela que mais brilha no céu. Obrigado ao governador Ibaneis Rocha, que não mediu esforços nem incentivo para que pudéssemos tocar o festival. Obrigado mais uma vez a Silvio Tendler e Tânia Montoro. Parabéns a toda a equipe do audiovisual da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Distrito Federal, em especial a subsecretária Érica Lewis.